Uma coisa que não pode faltar no fim de ano, seja no grupo dos amigos, da família ou do trabalho, é a brincadeira do amigo secreto. Mas nada de ficar escrevendo o nome no papelzinho, fazendo aquele sorteio manual, esquece isso. Há pelo menos 10 anos, o Shopping Recife tem um aplicativo feito especialmente para isso. Neste ano, ele veio mais prático e funcional do que nunca. Confere aí. Para começar, faça o download do aplicativo. Ele está disponível para os sistemas operacionais Android e iOS. Em seguida, preencha o formulário de cadastro. Depois, crie um grupo e defina alguns pontos importantes, como o dia em que será realizado o amigo secreto, a data do sorteio, horário e local da confraternização, além de estipular o valor do presente. Agora é só convidar os amigos. Use o mural para conversar com os participantes e combinar alguns detalhes da brincadeira. Para ajudar seu amigo secreto na hora da compra do presente, o aplicativo disponibiliza uma aba onde é possível criar uma lista com sugestões. São presentes que você pode encontrar nas lojas do Shopping Center Recife. Tudo pronto? Hora de realizar o sorteio e descobrir quem é o seu amigo secreto. E agora que você já viu como é fácil usar, junta seu grupo, vai lá no celular e vamos fazer esse amigo secreto acontecer. Tchau, tchau!